Vamos ver o teorema fundamental do cálculo. Vamos enunciar o teorema e depois a gente vai demonstrar o teorema. Então, teorema fundamental. Teorema fundamental do cálculo. Vai de I em R e eu peço que essa função ela seja contínua aqui no domínio, certo? Contínua nesse intervalo I. Peço que ela seja contínua nesse intervalo. Daí, as seguintes afirmações a respeito da função f de I em R são valentes, certo? As seguintes afirmações. Afirmação número 1. Vou pegar um outro giz aqui. Isso aqui tá melhor. Afirmação número 1. É claro que a gente vai demonstrar. Vamos aqui ver a afirmação número 1. Afirmação número 1. Existe um azinho pertencente ao domínio. Pertencente é pertencente a esse domínio aqui, ó. Cadê? Existe um A pertencente a I, tal que I mais tempo. Afirmação número 2. Acho que aqui não cabe, eu vou virar a câmera.
Afirmação número 2. F, a derivada primeira da F1 em relação a x é igual a F1 de x para todo x pertencente a. Aí, eu vou demonstrar que 1 implica em 2. Vou demonstrar que 1 implica em 2. Demonstração. Eu demonstro que 1 implica em 2 e daí eu vou deixar de exercício para vocês terminar a demonstração de que a outra implica na outra. Vamos lá. Demonstração. Mostrar que 1 implica em 2. Então vou pegar aqui um x igual a x0 mais h. Depois vou pegar aqui o a como x0. Então seja x igual a x0 mais h e o a como sendo x0. Então se você substituir, aqui, ó, então vai ficar f de x0 mais h menos f de x0 é igual a integral de x0 até x0 mais h f de t dt. Beleza? Ok. O que você pode fazer? Pega uma outra aqui e pega um f. Um f de x0 vezes h. E isso aqui vai ser a integral de x0 até x0 mais h, f de x0 dt. Tá? Vou chamar aqui de 1 aqui de 2. Tá? Então, voltando aqui para o. Voltando aqui novamente, vou multiplicar essa de baixo por menos 1 e somar aqui em cima. Vamos ver o que vai. Vamos lá. Deixa eu apagar aqui. Multiplicando por menos 1 na expressão ali de baixo, somando com a outra de cima, temos, vou pegar mais disso aqui, pega um vermelho, vamos lá, você multiplicou ali por menos 1, soma ali com a de cima, então, fica, menos f de x0 menos f de x0 vezes h. Você pode colocar, voltando lá, você pode colocar essa, como você multiplicou com menos 1 aqui, eu multipliquei com menos 1 aqui embaixo. Aí ficou negativo aqui, aí ficou negativo aqui. Então, quando eu somar aqui, vai ficar f1 de x0 mais h menos f1 de x0 menos f de x0 mais h. Isso é igual a integral que vai de f de t menos f de x0 dt. Tá? Então, isso é igual a integral que vai de x0 até x0 mais h, f de x0, deixa eu abrir uma parênteses aqui, f de x0, não, f de t, menos
Sumiu? Sumiu? Beleza, então ficou isso aí. Daí a gente, daí o que podemos fazer? Por continuidade, dado um epsilon maior que zero, pela continuidade de f em ponto x0, existe um delta maior que zero, tal que t pertence a i. Então, você pode usar a continuidade, você pode usar a continuidade e aplicar um módulo aqui nos dois lados aqui e chegar no que queremos aqui. Por continuidade, dado método mais zero, existe um delta maior que zero, tal que a distância de t menos x0 é menor que delta, significa que a distância de f de t menos f de x0 é menor que epsilon. Com t pertencente a i, você pega aqui um t aqui, ó, voltando aqui, esse t pertence a i. Então, i, t pertencente a i. Temos aqui é que esse x0 pertence a i também. Então x0 mais h pertence a i. Então vamos aplicar um módulo aqui e ver o que acontece. Então, aplicando o módulo ali, fica um módulo, tá dando para enxergar aqui, módulo de epsilon de x0 mais h menos f de x0. Esse módulo aqui. Perceba que quando você aplica o módulo aqui, esse módulo entra para dentro da integral. Essa é uma propriedade que eu não vou demonstrar, mas quando você aplica o módulo, né, aqui tudo, esse módulo entra para dentro da integral, daí isso é menor que a integral x0 até x0 mais h do módulo de f de t menos f de x0 dt sobre, usando a outra propriedade, se você tem um módulo, lá em cima, então você pode colocar um módulo em cima e um módulo embaixo, então dividido pelo módulo de h. Beleza. Continuando a demonstração no outro quadro lá. Expressão ali,
Aqui vai ficar um epsilon sobre módulo de H vezes um módulo de H. Então fica epsilon dividido pelo módulo de H vezes o módulo de H, isso aqui corta, então chegamos em epsilon. Assim a demonstração ela termina. Deixa eu colocar aqui uma carinha de feliz e assim a demonstração termina. Tá?